Me tirem agora daqui. Senhor, sim, senhor. Pressione o botão vermelho. Ela está bem irritada. Devíamos deixá-la lá dentro. Eu ouvi isso. O outro botão vermelho. Eu estou esperando. Senhora, lamento, senhor. Vamos lá, galera. Mais um vídeo de troféu aqui em LEGO Star Wars, O Despertar da Força. E dessa vez o troféu é: eu gosto desse Wookiee. Você precisa completar uma missão com o Chewbacca e a Mass. Eles estão aqui na roda, ó. O Chewbacca tá aqui e a Mass tá aqui. Eu já tentei dar uma roubadinha aí no jogo, só no final da missão do capítulo 8 colocar os dois e ver se o troféu pipocava. Não deu certo. Agora eu vou tentar um método um pouquinho mais roubado, que é o seguinte: eu vou entrar com eles na missão e já vou sair, e aí vamos ver se o troféu vai pipocar. Se não pipocar, eu vou ter que jogar um capítulo inteiro aqui e rezar pra esse troféu não tá bugado. Então vamos pegar aqui. Eu quero pegar o episódio da Ilha do Luke. Aonde que é a Ilha do Luke? Ué. Ah, é aqui. Eu já tinha acertado de primeira. Então vamos tentar. Jogo livre. Ilha do Luke. Ah, eu vou deixar na Mass. Vamos colocar aqui o Chewbacca. Deixa eu ver se eu coloquei o normal. Não, coloquei o ferido. Vou colocar o normal. Aí a gente tá aqui na missão de boa. Não use salvar e sair. Use só sair. Vamos ver se o troféu vai pipocar. Sair do nível. E é isso aí, galera. O troféu pipocou aqui, bem roubado, bem facinho. O engraçado é que eu fiz isso lá no final do capítulo 8, só que eu terminei realmente o capítulo. Eu comecei pelo terceiro checkpoint, terminei o capítulo com os dois, e aí o jogo não deu troféu. Agora que eu fiz essa gambiarra aqui, o jogo deu. Bom, bem simples. Não precisa perder tempo fazendo uma missão inteira. E é isso aí. Boa sorte para quem for platinar e fazer 100% no jogo. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer, curta, compartilhe, comente, inscreva-se. Fui!